acabei virando herói. Vamos começar pela suspensão. A minha suspensão é da Gilles. Acho que é 180 milímetros, eu acho, não tenho certeza. A folha é Remax. Jardim normal. O freio é disco. É da Absolute. É disco bom. O cubo também é da Absolute. Eu fiz essa plaquinha aqui. Se vocês deixarem 10 likes, eu ensino a vocês como fazer lá com o Diniz. Minha caixinha de câmbio e de freio é da Shimano. Aqui tá vibrante, mas não é. 3 speed, somando da velocidade, 3, 2, 1 aqui. Aqui é a mesma coisa da Shimano. Faz medinha dos MX. Banco. Guidão, GSBR, mesinha GSBR e GSBR, tudo isso. Quase tudo. Quadro da Gilles, FX do Portal Willy. Deixa eu ver. Pedal não tem marca, mas é lá do Portal. Shimano Turner. Shimano Turner. Projetor de quadro, eu não sei a marca, comprei lá na bicicletaria. Bolsinha After. O freio é a mesma coisa que atrás, Absolute. Cubo Absolute e as Remax. Meus fiozinhos. Azul. Coloquei mais. Não gostou. Já mostrei. Essa corrente, se eu não me engano, cadê? IG a corrente. Indual e Cis Index da Shimano. Então agora vamos para a bike do Lucas, tá? Isso daqui é da Gilles também. A bicicleta do Lucas tem também a plaquinha. Só que ele já zoando um pouquinho. Freio da Caloi original, passador da Caloi também original, quadro Caloi Max, não é o banco original, tá galera? Não. Banco de mobilete, garupeiro, pneus Levorin, a gente pintou com as faixas, ele não esfregou e tá dessa tonalidade, freio V-brake da Logan, catraca Caloi, trulhão, galera, macaquinho. A única coisa que tá trocada é o macaquinho. E esse daqui quebrou e não acabou. Não, foi assim, galera. Eu tava andando. Aí, galera, eu tava andando na bicicleta dele. O parafuso tava solto. Na hora que eu fui trocar a marcha e passar no esgoto, o parafuso voou aqui em mim e a catraca soltou. Mas Então, ele não pagou. Eu não, acho que foi com a minha, o negócio já tava solto. Nada a ver, nada a ver. Você quebrou. Garfo MTB, da Jim que eu dei pra ele pra pagar o trulhão. Não, pra pagar o... Mentiroso. Do bem 10. O que mais eu posso mostrar aqui? O passador é WG. É bom esse macaquinho. Só que... Caloi, acabou. Então, foi esse o vídeo.